esse é meu Rio. O nosso símbolo do carnaval carioca. O nosso símbolo carioca. Isabelita dos Patins, obrigado pela sua presença no lançamento do meu livro. Esse é meu Rio. Cida Moraes para o Gente Carioca, claro, com Isabelita, que traz alegria, traz o brilho. Fazendo o que aqui hoje em Ipanema, no coração de Ipanema, Isabelita? Meu amor, acho que você não está muito bem informada. Hoje a cidade vai parar. É, tem jogo do lado de lá. E aqui tem o lançamento do nosso querido amigo Fernando Rischi. Ele conta 45 anos da carreira dele. Você imagina, porque ele realmente, eu acho que é a pessoa mais assim, completa que temos no nosso universo. Ele canta, ele dubla, apresenta, é ator, produtor, diretor. Ele faz tudo. Ele é um bom ator. E o que mais... Adoro ele em todo sentido, mas o que eu mais gosto é esse amor, esse carinho que ele tem com sua mãe, que é uma coisa, um doce de coco. Me diga uma coisa, a mãe dele mandou alguns salgadinhos? Por menina, a mãe dele tem umas coisas assim encantadoras. Então, e eu conheço o Rischi, já tem, mas deve ser uns 30 anos, estou aqui morando quase 40, e ele sempre foi meu amigo, sempre que ele faz entrevista, ele faz questão de me entrevistar, de poder contar minhas novidades, meus acontecimentos. Por exemplo, no momento, estou super feliz por poder estar aqui, por poder colaborar, né? Porque tem que comprar, meu amor. Cassilda Becker falava, não me peçam para dar o único que eu tenho para sobreviver. Então, por favor, não venha aqui para o lançamento e dizer que esqueceu. Não, está com dinheiro, o livro é BBBB, bom, bonito e barato, você vai poder adquirir, entendeu? Isso aqui é o principal. E eu estou super feliz, não é porque a TV Globo me chamou, não a TV Globo, específico, Glória Pérez, me convidou para participar como Jorge e como Isabelita nos Patins, em breve a novela Salve Jorge. Então isso é uma coisa que é um glamour, uma coisa muito gostosa, porque para quem teve um infarto há um ano atrás, as coisas pararam, mas Deus é bom, não é? Ele sempre dá nossas bênçãos, nos ajuda, dá uma mão ao amigo. Então, daqui para frente, como você diz, tudo vai ser diferente. Eu estou realmente muito, muito feliz. E se você quiser Isabelita, eu vou dar meu e-mail, que é chiqueco, né? É isabelitadospatins@globo.com. E não deixe de adquirir e ver curtir o nosso amigo, porque ele é gente do Rio, é gente carioca, mais carioca que Fernando Rischi não tem, tá bom? Ele... Como você diz, ele é do bem, meu amor. Tinete! E acontece hoje, no coração de Ipanema, exatamente um zum zum zum, uma confusão. A gente fala de brilho, de muita emoção, que hoje é o lançamento do livro do Fernando Rischi, Encenando a Vida. Você já encenou a vida? Se não encenou, venha comprar e compactuar com a gente. Porque Encenando a Vida, Fernando Rischi... Tenho que falar. Esse é meu Rio. E assim chegamos ao final. Lembrando que sempre às quintas-feiras temos um programa inédito, meia-noite, no canal 14 da NET. E outras reprises, grandes reprises, de manhã, de tarde, de noite. Acordou, viu a gente. Não dormiu, viu a gente. E domingo à tarde também vê a gente. Tira de lá e bota aqui. Pois é, gente, quero agradecer mais uma vez ao lançamento do meu livro, de todo o coração, a todos vocês. Desculpe se eu esqueci alguém, mas a emoção é muito grande. E por falar em emoção, eu quero mandar toda a energia de todos os artistas, cantores, bailarinos, gente que trabalhou com ela e que não trabalhou. Ela está dodói no hospital, a nossa querida Carmélia Alves, rainha do Baião. Com toda a nossa força, com toda a nossa energia, saúde para essa dama da música popular brasileira. Carmélia Alves, estou emocionado. O final do programa é seu. Volte a cantar Baião. Baião é a raiz da música popular brasileira. Com vocês, final do programa Gente Carioca, Carmélia Alves. Stop.
Super Vídeo Locadora. Grande acervo de DVDs e Blu-rays. Pedidos por telefone com inscrição, entregas em domicílio, todos os dias das 10 às 22 horas. O melhor acervo do Rio, Ipanema e Humaitá. Visconde de Pirajá, 86, telefones 2522-0153, 2522-6893. Largo dos Leões, 81-2266-4547. Super Vídeo Locadora. Aqui você é atendido por quem gosta e entende de cinema. Me chamo Elvis. Super Vídeo Produtora. Equipe altamente especializada. Equipamentos de última geração. Guarde suas lembranças para sempre. Gravações de eventos, programas e reportagens. Recuperação de áudio e fitas de vídeo mofadas e danificadas com o tempo. Qualidade profissional. 2267-1634. 2247-6017.